começo agora aqui com o Ricardo, que foi um dos melhores jogadores do ano no time Watch Shack. Aliás, foi um dos primeiros Watch Shack. Esse aqui eu acho que é o primeiro tubarão que veio aqui e mostrou realmente que é um tubarão. Além de correr muito e dedica muito o coração inteiro para esse time, que é uma coisa assim que ele tem o seu segundo hobby. O primeiro hobby é o restaurante, que está ali todo dia, e o segundo está aqui treinando, dando dura no pessoal, e merecido esse prêmio, esse troféu maravilhoso, né, Ricardo? É isso aí. Eu ganhei um troféu como melhor jogador do Special Teams de 2014. Tive um ano muito bom, foram 22 TDs ao longo da temporada, em 10 jogos como titular, 13 jogos, 3 jogos como reserva. E daí foi um ano que eu não esperava tanto, e acabou surgindo um prêmio que foi muito gratificante. E que troféu bonito, né? Vamos falar assim, né? Foi. A beleza dele é enaltecente. E aliás, deu uma lustração no teu restaurante, sim, que sim. A galera vai lá, come e olha aquele troféu ali, pô, que coisa bonita, isso, né? Não, aquilo ali é um orgulho, né? A gente poder ter um troféu assim depois de uma temporada de tanto treino, tanta batalha e machucado, dores, finais de semana assim, sem família, às vezes, sem sair, sem namorada, várias coisas que a gente deixa por trás para poder conquistar essas coisas assim. E você falou para mim em off, porque eu estava sempre acompanhando você desde aquele acidente que você teve, que você quebrou feio o teu pé, e você falou para mim que não ia mais jogar porque você voltou a estudar na faculdade, o negócio ficou bem puxado para você, restaurante, faculdade, você não tem. Mas o teu coração não deixou de você falar que ia parar, mas não deu para parar, né, Ricardo? Infelizmente, a vida é uma só e a gente tem que aproveitar o máximo que a gente gosta de fazer, então não dá pra gente abandonar essas coisas assim que a gente ama, né? Tem que lutar, tem que correr, tem que achar um tempo para tudo. É isso aí, Ricardo. Parabéns e valeu. Vai lá pro treino, porque você merece. Valeu! Valeu.